Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem? Eu sou o Igor Silva, e você, quem é? Deixa no comentário o seu nome. Bom, e o nosso tema agora é: essa pessoa pensou em mim hoje? Vamos descobrir, pessoal, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje? Canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. Gratidão a todos vocês por mais um dia. Vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Mentaliza a pessoa e vamos descobrir se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, tá? Quero lembrar vocês da promoção aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá, pessoal? Vamos ver? Bom, vou fazer os três montinhos aqui, tá? Quero agradecer a todo mundo que está deixando seu like, está marcando seus vídeos, está marcando o vídeo, está distribuindo os comentários aí, está compartilhando o vídeo nos canais aí, no, nos canais de comunicações, né? No Instagram, no Facebook, e todo mundo que está deixando seu like. É muito gratificante a participação de vocês, tá? Com isso o canal cresce e quando o canal cresce, todos nós conseguimos os nossos objetivos. Quanto mais o canal crescer, mais vídeos exclusivos terão para vocês, tá bom? Bom, já fiz as três opções. Se você não conseguiu escolher, dê uma pausa no vídeo, tá? Eu vou dar continuidade para o vídeo não ficar extenso. A pergunta é: essa pessoa pensou em mim hoje? Vamos ver, pessoal. Afastei as duas opções. Vamos na opção número 1, a pedrinha marrom. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, mentaliza a pessoa e vamos descobrir se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. O canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. Olha, para o pessoal aí, a turma do número 1, que escolheu a opção número 1 aqui. Vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Essa pessoa é uma pessoa que pensa assim em você e pensou no dia de hoje, sim. Essa pessoa está pensando numa possível separação que vocês tiveram, tá? Essa separação deixou essa pessoa com total arrependimento. Essa pessoa não está bem após essa separação. Eu vejo essa pessoa aqui com o coração apertado, essa pessoa com medo e com um bloqueio. Por que isso? Ela está triste sem você, tá? Essa pessoa realmente está muito triste. É uma pessoa que ela realmente não quer mais mendigar amor de ninguém. Essa pessoa acha que você não foi sincera com ela, tá? Ou ela não foi sincera com você. Por isso ela pensa em fazer as coisas diferente. Eu vejo que no momento essa pessoa está afastada de você pela mente. Existe amor, mas ela está afastada pela mente. E vejo que essa distância perturba essa pessoa e vejo ela se movimentando até você para poder consertar as coisas, tá? Para a maioria das pessoas, essa pessoa aqui é uma pessoa que virou as costas e foi embora, tá? Eu vejo que essa pessoa quer um novo ciclo com você, quer uma nova oportunidade. Ela quer renovar as coisas para poder seguir em frente. Eu vejo aqui que vocês podem ter felicidade juntos, só depende de você, tá? Essa pessoa vai vir até você, vai vir te propor alguma coisa. Hoje, a energia dessa pessoa aqui é uma energia onde essa pessoa tem um tesão muito grande por você e está com total coragem de dar um passo maior, tá? Para poder vir até você. E eu vejo que a atração física aqui é muito forte. Essa pessoa tem muito desejo por você. E movido por esse desejo, essa pessoa vai realmente tomar ação das coisas, ela vai realmente vir até você para buscar esse equilíbrio, para tentar realmente reacender esse relacionamento. Eu vejo ela mais responsável, tá? E mais com mais ética, com mais lógica, tá? Essa pessoa realmente ela está se preparando para retornar para sua vida de uma forma melhor, tá bom? Claro que não vai combinar com todo mundo, tá, pessoal? Não tem como. Mas para a maioria das pessoas você vai ver que vai combinar, tá bom? Não combinou com a sua realidade,
faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos magias, feitiços, especialidade na área amorosa. Tem uma promoção aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta. Vamos para a opção número 2, a pedrinha azul escuro, pessoal. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, traz energia dessa pessoa para cá e vamos descobrir se essa pessoinha pensou em você no dia de hoje. O canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Deixe o seu like e ative o sininho. Bom, para você que escolheu a opção número 2, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Sim, pensou em ter sucesso com você, pensou numa nova oportunidade, tá? Você é o desejo realizado para essa pessoa e ela gostaria de ter um relacionamento sério com você, tá? Vejo essa pessoa acreditando muito na possibilidade de você topar esse relacionamento. Essa pessoa, uma pessoa que ela realmente é um pouco orgulhosa, é ciumenta, mas é uma pessoa que está mais madura e mais equilibrada, tá? É uma pessoa que acha que pode dominar você, pode mandar em você, porque tem muitos sentimentos aqui. E essa pessoa vai querer um novo ciclo com você, uma nova oportunidade, onde essa oportunidade pode fazer vocês realmente crescerem de uma forma muito boa. Por quê? Eu vejo aqui essa pessoa realmente assumindo um relacionamento com você por amor, trazendo uma mudança significativa na sua vida. E vejo que é algo do destino, podendo realmente unir vocês, tá bom? Porque a movimentação aqui é certeira, essa pessoa vai vir até você, tá? Pode esperar, é certo. Por que ela vai vir? Porque ela tem medo de te perder e ela tem que escolher uma direção. E a direção que ela vai escolher, no caso, é você aqui, tá? Essa pessoa vem com mais segurança, com mais estabilidade afetiva. Eu vejo ela querendo ter o controle sobre tudo, porém, ela vai sim te dar uma estabilidade, vai me ofertar o amor dela e vai tomar mais cuidado de você, tá? Vejo que essa pessoa tem muito desejo mesmo por você. Ela está carregando o mundo nas costas sem você e ela precisa seguir um novo caminho. Ela precisa seguir um caminho que ela seja diferente, que ela possa mudar, tá? Por isso que ela vem para o seu caminho de uma forma única, de uma forma diferente. Aqui essa pessoa não perdeu o fogo e nem a paixão por você. E ela vai querer sim, ela vai querer uma reconciliação com você, tá? Essa pessoa vai querer o início porque entende que você tem todas as qualidades que ela gosta em uma pessoa, tá? Por isso ela vê a oportunidade de ter um início com você para poder ter novos caminhos com você. Claro que não vai combinar com a maioria das pessoas, por isso que eu digo para vocês, gente, faça a consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos feitiços, trabalhos e especialidade na área amorosa, tá? Tem uma promoção aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá bom? Vamos para a opção número 3, a pedrinha branca. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, o canal você já sabe, é o Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva e vocês são os melhores inscritos do YouTube. É, a galerinha que chega dando like, compartilha o vídeo, tá deixando no comentário o que vocês querem falar. Isso é muito importante, tá bom? Vamos na opção número 3? É, opção número 3. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Gente, aqui essa pessoa realmente pensa no recomeço com você, tá? E aqui eu digo pra você que vai até demorar um pouco pra ter esse recomeço. Mas essa pessoa, ela tá realmente com muita confiança pra poder tomar uma ação em relação a você. Para a maioria das pessoas foi uma finalização de relacionamento, aonde está gerando sofrimento, tristeza, uma derrota. E aqui é necessário
A necessidade de mudança aqui é total, tá? Por isso que essa pessoa pensou em você com essa energia de um novos inícios, de uma nova reconciliação, de uma nova oportunidade, tá? Essa pessoa vai trazer para você um começo criativo. Ela vai vir com o emocional dela melhor. Aqui essa pessoa já te vigia e ela vai querer uma renovação e ela não perdeu a esperança, tá? Ela vai te trazer uma notícia fresquinha e boa, que vai te deixar muito feliz. É uma grande novidade, tá bom? Vejo que essa pessoa se encontra parada. Essa pessoa é uma pessoa que falta clareza para ela tomar uma atitude. Por quê? Porque ela está se conhecendo melhor. Ela está querendo saber o que ela vai fazer. Ela está sendo sacrificada. Ela vai fazer uma escolha. Ela vai sair dessa paradez. Por isso que eu falei que ela volta, mas demora um pouquinho. Por quê? Ela vai pensar no que ela quer para ela ser bastante honesta na decisão que vai tomar, tá? Eu vejo aqui que essa pessoa, ela vai buscar um sentido novo. Você e essa pessoa tem uma conexão de pensamento muito forte, tá bom? E a verdade vem à luz dessa pessoa. Essa pessoa hoje sabe o que ela quer. E o que ela quer, gente, está relacionado a você, tá bom? É uma pessoa que tem medo de te perder e está arrependida. Vejo que ela vai vir trazer uma notícia para você, que vai te deixar feliz, vai vir ofertando amor, e vejo que vocês vão viver um momento feliz ainda com essa pessoa aqui. Por quê, pessoal? Porque existe amor, existe verdade, vocês vão celebrar, tá bom? Pode esperar que você e essa pessoa vão ter ainda um encontro íntimo, tá bom? Este é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão. Deixe o seu like e se inscreva no canal. Um beijo, pessoal!